Larrando os porcos. Vem pra cá que você pega melhor. Ah, dá pra rir aqui. Os porcos do Samuel. Bota a ração pra esse? Filmar os outros aqui pra ele ver. Vai. Bora. Meu pai vai levar. Não, leva, bota no CD e leva. Mais porco, Samuel. Vai se sujar. Os porquinhos, Samuel, pia. Oi? É, olha que botar peixe tomando água aí. Os galos brigando. Aí, tô bebendo água já? Levanta o salão, né, pai? Pronto. Quer beber água, né? Vou ligar aqui, ó. Bicho aqui é mangueira. Tô com um pepino na minha.